E aí galera, aqui quem fala é o Matheus. E hoje aqui eu vou mostrar aqui um jogo que o nome dele é Super. Deixa eu ler aqui. Pronto, já li. Pronto, agora baixa. Pronto, agora bora continuar a gravação. Super Surf aqui, Super Surf. E hoje é o meu primeiro dia no YouTube. Primeiro dia no YouTube. E galera, eu tenho e aqui eu não sou o primeiro cara. Eu tenho ainda uns amigos aqui que ainda joga mais esse jogo. Olha que maravilhoso. A vaguinha. Oi. Você aqui. Você aperta aqui não. Porque outro cara. Você clica pra coisar. Olha, tá começando. Ó, tem que desviar desses obstáculos e pegar as moedas. E machado ouro. E daqui a pouco vai ter outro vídeo com meus amigos. O nome dele é Daniel e Fábio. E também você tem que pegar essas palavras. Se você pegar, ganhar muito dinheiro. Se mais tarde eu acho que vai aparecer uns poderes e você vai ter que pegar. Ui! E também você tem que pegar essa mulherzinha aqui. E se você apertar 2 vezes, você ganha um skate. Você pega um skate. E se você, se você tocar no skate em alguma coisa, você não morre. E eu já tenho 40 chaves. Deixa eu ver o que tem aqui de novo. Só fofinho. Bora, só vou jogar só essa vez. Porque eu sou um teste, porque eu tô com um novo aplicativo pra eu gravar. Aí já peguei um poder. Foi mais uma vez. Tô travando muito, mas se você for abaixo não vai travar nada. Eu acho que deve ter muito aplicativo. Pronto, galera, aí foi só isso. E fui e tchau. Sai daqui. Tchau.
Tchau, galera. E...